E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Leva falando mais uma vez. E bom, galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês minha coleção de Pokémon no jogo online de Pokémon Deluge RPG. Pra quem não conhece esse jogo, o link tá na descrição do vídeo, beleza? Não, você não precisa baixar o jogo, é online mesmo, você acessa pela internet. E é isso. Algum tempo atrás, caso vocês não tenham visto também, vai estar aí na descrição o link do meu vídeo passado de Deluge RPG, no qual eu ensinei para vocês como capturar Pokémon lendário. E nesse Pokémon de hoje eu vou estar ensinando para vocês, vou estar mostrando para vocês a minha coleção de Pokémon lendários. Porque da última vez que eu mostrei minha coleção de Pokémon lendários, eu tinha muito menos do que eu tenho agora. Eu capturei simplesmente todos os Pokémons lendários que eu tinha como interesse para capturar, certo? Todos os lendários que eu não tenho é porque eu já passei e não quis capturar, porque não chega ao meu interesse, que são os Pokémons da nova temporada. Mas até a de Arceus, a temporada de Arceus para baixo, eu tenho todos os Pokémons. E é isso que eu vou mostrar para vocês agora, beleza? Vamos aqui em Pokémon e meus Pokémons. Beleza? Como vocês podem ver aqui, eu já tenho o Mega Rayquaza. É bom destacar que eu não vou ter o Rayquaza normal, simplesmente porque eu evoluí o Rayquaza pro Mega Rayquaza, certo? Portanto, não tenho o normal porque eu evoluí para esse. Eu tenho o Giratina original, todos também estão nível 100, é bom falar isso para vocês também. Enfim, eu tenho aqui o Arceus normal, também no nível 100, né? E muitos estão com ataque um pouco diferenciado, eu mudei os ataques que o jogo não disponibiliza. Essa ferramenta, beleza? Por exemplo, de Arceus você vê aqui que tem o Explosion, que é um ataque que o Arceus não tem, certo? E o Eruption, que é outro ataque que ele também não tem. Eu não lembro esses dois aqui primeiro se eu coloquei, né? Ou enfim, você já viu. Eu tenho o Mega Mewtwo Y, vocês também vão ver que eu não tenho o Mewtwo normal nem o Mewtwo X, simplesmente porque eu tinha o Mewtwo normal nível 100, aí eu evoluí ele pro Mega Mewtwo Y. Eu prefiro o Y do que o X, beleza? Eu acho ele mais legal. Eu tenho o Squirtle, que é o meu Pokémon preferido, e aí você deve se perguntar por que eu tenho um Squirtle no nível 100 e não evolui, simplesmente por ele ser o meu favorito, como eu disse anteriormente, certo? Então eu não evoluo, porém vocês podem ver que, além dele ser nível 100, ele é o Pokémon que eu tenho que tem mais experiência, ele tem 409 mil. Aí tem os ataques, né, diferenciados que eu mudei: Eruption, que é um ataque para Pokémon de fogo, tem Focus Punch, que é, se não me engano, para Pokémon lutador, Freeze Plant, que como o nome já fala é para um Pokémon de tipo planta. Caraca, porque isso tá aparecendo toda hora. E tem o Water Sprout, que é um pouco, que é um tipo de poder para Pokémon de água. Porém, esse daí não vem com ele, certo? Vem com ele o Hidroquano ou Hidrobomba, não lembro. Enfim, temos o Giratina aqui também nível 100, beleza? Tem esse mais defesa aqui, né? Tem alguns Pokémons que vem com mais defesa, mais ataque, mais speed. Enfim, aí aqui vocês vão falar: cara, você tá com dois Pokémons iguais? Não, galera. Aqui é o Mega Latias e aqui o Mega Latios. Porém, como você pode ver, eu capturei, no caso, o Latios e o Latias. Eu tinha, né, certinho, um azulzinho e um vermelho. Aí eu evoluí o Mega Latios, né, foi pra evoluçãozinha normal. E quando eu evoluí o Mega Latias, ele foi pra mesma evolução, cara. Tipo, pra mim apareceu ele rosa, mas enfim, não tem problema. Dá pra ver aqui que é o Mega Latias e o Mega Latios, e não dois Pokémons iguais, né. Beleza. Aqui eu tenho o Arceus modo elétrico, que é basicamente a mesma aparência do Arceus normal, só que tem poder elétrico. Tem aqui também o Articuno, beleza? Nível 100 também. Temos aqui o Mega Charizard X, que fora o Squirtle é o único Pokémon que não é lendário, né? Porque eu gostei muito da evolução do Mega Charizard, certo? Então eu quis capturá-lo. Eu tenho também o Arceus Poison, né, que é venenoso. Tenho também o Azelf. Tenho o Primo Groudon, né, que além das megas evoluções agora tem esse negócio também Primo, né. Aí eu evoluí meu Groudon normal pro Primo Groudon, e evoluí também o meu Krog normal pro Primo Krog. Então, dois Pokémons Primo aí que eu tenho, né. Temos também aqui o Arceus Ground, né, o Arceus Fire, que é, no caso é o Fada, né, tipo Fada. Temos o Mew, né, muito legal o Mew. Temos o Arceus Fight, que é tipo lutador. Regice, Arceus Gust, que é fantasma, Deoxys no modo velocidade, modo speed. Temos também a Cresselia aqui, todos nível 100, é bom lembrar. Darkrai também, tá? Temos o Arceus Ice, né, que é o de gelo, muito bom ele. E temos aqui, né, o Palkia de Alga, a dupla, né, os controladores do tempo e espaço. Aí aqui embaixo temos Regigigas também, que é muito fera, muito legal.
Eu demorei, inclusive, bastante para encontrar, para encontrá-lo. A gente pode encontrar o Regigigas nos 9 primeiros mapas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, esses daqui. Mas eu demorei muito, cara. Foi um dos mais difíceis, se não o mais difícil. Temos também o Lug aqui, é Acelos Psíquico, né? Que é o Acelos Psycho, que é o Acelos Modo Psíquico. Temos o Shaymin, bem pequenininho, mas é forte pra caraca e é um Pokémon lendário também. Temos o Entei, Acelos Bug, Acelos Flying, Deoxys, modo defesa, e o Deoxys normal. Temos também o Acelos de Pedra, o Rock, né? Acelos Dragon, Acelos Dragão. Temos o Giratina também, né? Sem ser o Giratina original que eu mostrei pra vocês anteriormente. Temos também o Giratina normal. Temos o Reatron, o Shaymin no modo Sky, ele tá um pouquinho maior agora, né? Ou pelo menos é a impressão que ele gera. Temos o Manaphy, o Acelos Dark, Acelos das Trevas, Acelos Steel, o Regirock, né? Regirock, como você preferir. Ho-Ho, muito maneiro. Acelos Fire, que é fogo no caso. Acelos Grace. Temos o Uxer, o Acelos Water, que é o de água. E essa é a minha coleção. Ah não, na verdade eu tenho mais aqui. Mas a maioria vocês já viram. Aí temos também aqui, né, vem o Registe, Resistiu, o Moltres, o Fione, o Zapdos, que é um dos três lendários, o Heikou, que é um dos três cães lendários, o Zapdos é um dos três pássaros, o Celebi, o Mesprit, o Suicune e por último o Deoxys no modo ataque. Então galera, esse foi o vídeo. Como eu falei pra vocês, eu só gosto dos pokémons do número 493, que é o número de acessos pra baixo, né? Portanto, não gosto daqueles novos pokémons das novas temporadas, os lendários, né? Que tem Zekrom, né? Que é aquele, o preto, no caso do Pokémon preto e branco, o Zekrom, que é o preto, e o Reshiram, né? Eu acho que é assim que se pronuncia, que é o branco. Eu não gosto desses pokémons, e eu não gosto também de outros lendários que tem dessa nova geração. Então, pra mim, Pokémon acabou numa temporada de Arceus. É claro que quando o Ash for campeão, caso algum dia ele seja, eu vou assistir esse episódio. Porém, né, não vou assistir a temporada inteira não, cara. Então galera, é isso, muito obrigado a vocês que assistiram. Caso vocês tenham gostado, deixa o like aí, que ajuda muito na divulgação mesmo, beleza? Inscreva-se no canal se ainda não for inscrito. Comente o que você achou desse vídeo e comente quais pokémons você tem no Deluge RPG, caso você jogue RPG, tá? E é isso. Valeu, muito obrigado por terem assistido. Valeu, falou, fui!